A deputada Luciana Santos me desafiou a cantar uma canção em defesa da Dilma. Aceitei o seu desafio e aproveito para desafiar o nosso senador Humberto Costa, o deputado Paulo Teixeira, pelo PT de São Paulo, e o prefeito Fernando Haddad. Sempre ouvi dizer que numa mulher não se bate nem com uma flor, loiro ou morena, não importa a cor. Não se bate nem com uma flor. Já se acabou o tempo que a mulher só dizia então: chô galinha, cala a boca menino, ai ai não me dê mais não. Ha!